cutucar. Fala galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Rapaziada, estamos aí, mais episódio, né, mais um episódio do quadro Coleções de Miniatura, a qual o Eric, lá da cidade de Amparo, estado de São Paulo, está participando. Olha só que bacana, né? E ele está trazendo uma coleção muito especial aí de Mercedes. Olha só que legal, né? Várias Mercedes bacanas aí, a qual vocês vão estar acompanhando. E claro, nós já estávamos com saudades, né? Já faz um tempinho. A gente veio em umas sequências de vídeo aí de carros. Aí depois teve loja de miniatura. E agora do nosso quadro querido, né? Coleções, né? É, rapaziada. Nós vamos ter mais um vídeo do meu Astrão, vale a pena você estar vendo esse vídeo para quem quer colecionar um carro antigo ou ter um carro antigo, né? Vou estar falando um pouco da minha experiência aí, a qual já tem um ano e alguns meses. Então vai ser bem legal esse vídeo. Depois vamos ver se a gente emenda uma sequência também de uns vídeos bem bacanas aí com os carros diferenciados. E depois a gente volta com as miniaturas também, né? Sei se vocês repararam, mas estamos aí com 3 vídeos por semana. É, rapaziada. Não sei até quando eu vou conseguir manter, né? 3 vídeos por semana. Mas enquanto for, enquanto tiver bastante conteúdo, a gente vai colocando. É legal, né? Um vidinho a mais aí pra vocês. Se der, vamos procurar manter. Se não der, também é normal, a gente volta pros 2. Depois, quando tiver mais conteúdo, a gente volta pra 3. E assim vamos tocando o barco, né? Mas o importante aí é não parar e fazer o melhor aí para vocês. Espero que vocês tenham gostado, estejam, né, gostando das novidades aí, das carangas que tem aparecido no canal. É, quem não viu, galera, vale muito a pena ver lá o Cadetão, ver o Vectra lá do Pacheco. Nossa, o cara assim sensacional, né? Uma lição de vida aí para nós. Então vale muito a pena assistir esses vídeos. Assiste lá os vídeos dos carros, que estão muito legais. E claro, também tem aí, né, um encontro de carros, também vale muito a pena assistir. Galera, tem uns vídeos muito bacanas, então aproveita, faça um tour no canal, né, vê aí os vídeos que tem um melhor que o outro. Fora, né, loja de miniatura, nosso quadro coleções e outras coisas a mais. Tem vídeo bacana, rapaziada. Procura aí, faça um tour que vocês vão ter um entretenimento muito top. Abraço, galera. Fica com Deus. Fica com esse vídeo que tá show. Fique com o vídeo. Fui! Olá, amigos do canal Minis.car. Aqui quem fala é Eric, da cidade de Amparo. E nesta vez, participando do quadro Coleções, vou aproveitar o gancho que o Leandro deu no último vídeo, em um dos últimos vídeos que ele apresentou, onde exibiu para nós as suas 2 Mercedes, por sinal, lindas miniaturas na escala 1x18. Eu tenho apenas 7 em minha coleção, na escala 1x43, as 4 na frente, e 1x32 as coloridas no fundo. Vamos aproximar dessas maravilhas de miniaturas. Essa aqui, se ela fosse em escala maior, ela abriria as portas, igual abre a Mercedes vermelha logo à frente. É linda essa Mercedes conversível, foi um dos grandes clássicos da Mercedes. Esse já é um clássico inglês, né? Você cansa de ver nos filmes. Essa aqui, as portas abrem como asas, né? Mas são lindas. Essa aqui é o Mercedes Classe A.
Essa é outra maravilha da Mercedes. Portanto, minha coleção não é muito grande de Mercedes. E a gente tem realizado uma reestruturação em minha coleção. E algumas dessas devem deixar de fazer parte da minha coleção num futuro breve. Mas, aproveitando a oportunidade que o Leandro dá a nós colecionadores e dando um gancho nos últimos vídeos que ele apresentou as Mercedes dele, apresento as minhas Mercedes. Quero agradecer a oportunidade e um grande abraço, e convidar a todos para que possam participar desse quadro Coleções.